Existe uma oração que não pode ser esquecida antes de sair de casa. Um clamor poderoso, baseado em 2 versículos bíblicos que carregam uma força espiritual tão intensa que conseguem desfazer amarras ocultas, destruir pragas invisíveis e libertar tua vida de armadilhas montadas no mundo espiritual. Estes versículos não são comuns. Eles atuam como escudos celestiais, anulam sentenças malignas e revelam proteção sobrenatural em cada passo dado. Quem os declara com fé e sinceridade experimenta um mover surpreendente de Deus, ainda nas primeiras horas do dia. Neste exato momento, há maldições silenciosas rondando lares, trabalhos e relacionamentos. Muitas pessoas enfrentam ciclos repetitivos de dor, fracasso e enfermidade sem saber que suas origens são espirituais. No entanto, através desta oração profunda, você será equipado com palavras sagradas capazes de romper essas cadeias. Ao entoar esta súplica, você estará dizendo ao mundo espiritual: aqui o inimigo não reina. Essa oração não é para ser apenas lida, ela deve ser sentida, vivida e proclamada com autoridade. Não se trata de superstição, mas de obediência e fé viva. Ao longo deste conteúdo, você será conduzido por palavras ungidas que vão transformar sua atmosfera, renovar sua alma e despertar os céus em seu favor. Algo grandioso está prestes a acontecer na tua vida. Mas é necessário permanecer até o fim desta mensagem, porque a bênção foi reservada por Deus para aqueles que perseveram. Portanto, assista até o final com atenção e reverência. Deus separou esta palavra exclusivamente para você. E ao final desta oração, você sentirá a diferença espiritual no ambiente onde estiver. Inscreva-se agora no canal, ative o sininho na opção Todas e compartilhe esta oração com amigos e familiares. Alguém precisa ouvir isso ainda hoje. Pai amado, nesta manhã que começa, eu coloco diante do teu altar a minha vida, meus caminhos, decisões e planos. Que o Senhor venha cercar cada passo com teu poder invencível. Que nenhuma seta maligna lançada contra mim encontre morada. Derrama sobre mim a luz que dissipa as trevas, o fogo que consome toda injustiça e a tua mão que quebra maldições ancestrais. Guarda-me dos ataques camuflados, dos laços preparados em silêncio e de toda palavra maldizente pronunciada nas sombras. Clamo ao Deus que vê o invisível, que conhece o coração dos homens e que desarma toda a armadilha antes mesmo que seja notada. Venha com tua presença restauradora desfazer toda a trama arquitetada no inferno para roubar minha paz. Fecha as portas que foram abertas por negligência, pecado ou influência de terceiros. Cancela os pactos antigos feitos pelos meus antepassados que ainda ecoam como correntes espirituais no presente. Quebra, Pai, todos os ciclos de sofrimento. Levanto a minha voz com autoridade, porque sei que estou revestido pelo sangue do Cordeiro. Declaro que toda maldição secreta, toda palavra proferida em rituais de ocultismo, feitiçaria ou encantamento é anulada neste exato momento. Que a tua palavra seja escudo em volta de mim e daqueles que amo. Que os versículos que carrego no coração sejam armas invencíveis diante das trevas. Não sairei de casa sem essa proteção. Sei que a guerra espiritual é real, mas maior é aquele que habita em mim. Nada poderá prevalecer contra aquele que se refugia debaixo das tuas asas. Que todo feitiço lançado contra o meu nome perca agora toda a sua força. Que cada cilada armada para os meus pés se desfaça como poeira soprada pelo vento. Ó Senhor, cobre-me com o teu manto de justiça e impede que os inimigos ocultos prosperem nas suas intenções sombrias. Derrama tua unção sobre o meu corpo, minha mente e minha alma, blindando-me completamente de qualquer seta espiritual.
Hoje eu declaro que Isaías 54:17 está escrito na minha alma: toda arma forjada contra ti não prosperará, e toda língua que se levantar contra ti em juízo, tu a condenarás. Senhor, eu tomo posse dessa promessa agora. Que nenhuma estrutura espiritual construída para o mal encontre sustentação diante do teu poder. Toda palavra contrária dita por invejosos, caluniadores, opressores e perversos seja lançada por terra imediatamente. Eu me revisto da tua autoridade, meu Deus. A tua palavra é o meu abrigo em dias de batalha. Não me deixes andar distraído pelas ruas da vida. Ensina-me a orar antes de cada jornada, a buscar tua direção antes de qualquer movimento. Desperta em mim o discernimento para reconhecer perigos disfarçados, vozes mentirosas e conselhos destrutivos. Prepara meu coração para estar em sintonia contigo do amanhecer até o último suspiro do dia. Que toda tentativa de manipulação espiritual se quebre com o som desta oração. Ó Deus de guerra, peleja por mim nas regiões celestiais. Combate, Senhor, tudo aquilo que foi invocado contra a minha história. Fecho agora todas as brechas que foram abertas por palavras negativas que eu mesmo proferi sem saber. Cancelo todo julgo hereditário de maldição que tenta se perpetuar em minha família. Hoje eu declaro liberdade, pois quem o Filho libertar, verdadeiramente será livre. E eu sou livre em Cristo Jesus. Sou lavado pelo sangue do Cordeiro. Não aceito viver sob sentenças espirituais. Rejeito todo pacto feito em meu nome em ambientes tenebrosos. Que o Senhor quebrou os grilhões de Paulo e Silas na prisão, também destrua as correntes que me cercam. Que os muros espirituais de Jericó venham ao chão diante do som da minha fé. Tu és o mesmo ontem, hoje e eternamente. A tua voz ainda ecoa no universo, rompendo barreiras, restaurando destinos, apagando culpas e refazendo caminhos. Coloco diante do teu trono, Senhor, cada ambiente onde meus pés pisarem neste dia. Que as sombras que tentarem me rodear desapareçam perante a luz gloriosa do teu rosto. Abre os olhos da minha alma para perceber as ciladas disfarçadas de oportunidades. Que nenhuma aparência me engane, nenhuma fachada me seduza, nenhum disfarce me convença. Dá-me sensibilidade para perceber as movimentações invisíveis e sabedoria para agir conforme a tua direção. Pai, eu suplico que todo veneno espiritual seja neutralizado agora, em nome de Jesus. Que nenhuma palavra de praga, maldição ou desejo de destruição permaneça ativa. Anula, Senhor, todo encantamento lançado com ódio, inveja ou desejo de vingança. Purifica minha casa, meu trabalho, meus pensamentos, meus sentimentos. Que tudo que foi contaminado espiritualmente pela presença de objetos, visitas ou acordos secretos, seja purificado pelo teu poder. Guarda-me de acidentes provocados por forças ocultas. Que nenhum imprevisto seja causado por manipulações das trevas. Que minha família esteja cercada por anjos com espadas desembainhadas. Que minha porta seja um portal de luz, onde o mal não entra e o bem jamais sai. Cobre meus filhos, cônjuge, irmãos, pais e todas as gerações que vêm após mim. Que cada passo seja abençoado por ti, e que onde eu colocar a planta dos meus pés, haja paz. Clamo pelo sangue do Cordeiro sobre todos os caminhos que percorrerei. Que ele seja sinal de livramento e rompimento. Que os céus se abram sobre mim e derramem o peso da glória divina em minha jornada. Toda palavra maldita lançada contra mim seja revertida em bênçãos. Que a fúria do inimigo seja confundida. Que os demônios fiquem cegos e mudos diante da presença do teu Espírito em mim. Eu sou templo, eu sou morada, eu sou propriedade exclusiva do Altíssimo. Senhor, como está escrito em Números 23:23, contra Jacó não vale encantamento nem adivinhação contra Israel.
Eu me aproprio desta verdade. Nenhuma maldição proferida por bruxarias, feitiçarias, macumbarias ou invocações prosperará sobre minha existência. Que toda mesa onde meu nome foi citado em rituais se transforme agora em ruínas. Que as palavras lançadas se percam no vazio. Que as mãos que tentaram me atingir se cansem e que minha vida floresça. Pai, sela o meu coração com o teu espírito. Que toda inquietação, ansiedade e medo se dissolvam diante da tua paz. Não permitas que eu saia de casa sem esta cobertura celestial. Que esta oração seja um escudo em forma de palavras, uma armadura espiritual construída pela fé. Torna meus olhos como os do profeta Eliseu, que enxergava além do físico e discernia o exército celestial ao redor. Que os céus lutem por mim. Que a tua vontade prevaleça. Os segredos do mal são desmontados diante do fogo que sai da tua boca. Tudo aquilo que foi planejado em segredo contra mim seja cancelado. Que nenhuma aliança das trevas tenha poder sobre a minha história. Meu nome está escrito nas mãos do Senhor e não pode ser apagado. Meus caminhos são guiados pelo pastor das almas, que conhece o fim desde o princípio. Mesmo que 1000 caiam ao meu lado e 10.000 à minha direita, eu não serei atingido. Transforma minha rotina num altar de adoração. Que as palavras que eu proferir ao longo do dia carreguem unção e vida. Que a minha boca não se torne veículo de murmuração ou maldição. Faz-me instrumento da tua paz, boca que edifica, mente que reflete tua verdade. Anula toda tentativa do maligno de usar minha língua contra mim. Livra-me dos laços da autossabotagem, dos pensamentos destrutivos e das palavras contrárias que saem da minha própria boca. Levanta-te, Senhor, e dispersa os inimigos espirituais, que sejam como fumaça soprada pelo vento, como folhas que não encontram repouso. Que a tua presença vá adiante de mim, preparando o terreno onde pisarei. Que tudo aquilo que foi levantado em segredo contra a minha vida desmorone. Que a conspiração das trevas perca o sentido. Que as palavras sussurradas nas sombras se tornem silenciadas pelo som do teu nome. Tu és meu refúgio. Hoje, ao sair de casa, declaro que não estou só. O Senhor dos Exércitos me acompanha. Sua palavra está no meu coração como espada de 2 gumes. Tua presença é como muralha à minha volta. Os céus me protegem. Os anjos caminham comigo. As portas certas se abrem. As erradas se fecham. Os inimigos são confundidos. As bênçãos me localizam. A paz me guia. A luz me cobre. A verdade me sustenta. E o mal não me alcança. Renova, Senhor, minhas vestes espirituais com santidade e força. Que nenhum ataque mental encontre abrigo dentro de mim. Cobre minha mente com o capacete da salvação. Que todo pensamento de fracasso, medo, derrota, escassez ou abandono se dissolva agora. Preenche meu ser com a certeza da tua companhia. Que eu saiba, em todo tempo, que não estou desamparado. Tu és meu abrigo em meio à tempestade, meu esconderijo no dia da angústia, minha força nos momentos de fraqueza. Pai, desfaça qualquer plano montado nos bastidores das trevas. Anjos malignos que tentaram interceptar minhas bênçãos, agora retrocedam. Nenhuma força infernal tem autoridade sobre mim, pois fui comprado por alto preço. Meus passos estão selados pela tua graça. Meu nome está escrito no livro da vida. Nenhum encantamento pode mudar aquilo que o céu já determinou. Nada poderá impedir o que o Senhor decretou. A tua palavra prevalecerá sobre todas as outras. Que a autoridade do teu nome seja escudo para mim. Que demônios sejam acorrentados, que laços se rompam, que cadeias se quebrem. Que todo altar erguido contra a minha vida seja destruído em nome de Jesus. Toda oferenda maligna, toda invocação feita com ódio, toda palavra lançada com sangue, seja agora invalidada.
A minha vida está escondida em Cristo, e quem tenta me alcançar encontra a mão do Todo-Poderoso no caminho. Clamo por justiça divina. Onde fui caluniado, que o Senhor me exalte. Onde fui humilhado, que o Senhor me levante. Onde fui atacado, que o Senhor me defenda. Onde tentaram apagar minha luz, que o Senhor brilhe ainda mais forte. Onde plantaram mentiras, que a verdade floresça. Onde disseram que eu não venceria, que o Senhor mostre que és Deus na minha vida. Que cada lágrima derramada se transforme em colheita de alegria. Que hoje não seja um dia comum, mas um tempo marcado por libertações invisíveis. Que cada segundo seja acompanhado por interferências celestiais. Que nenhuma armadilha montada funcione. Que todo plano secreto seja frustrado. Que o que estava encoberto venha à tona. Que os que tramaram no oculto sejam expostos. Que todo laço de destruição se converta em testemunho. Que cada tentativa de queda se torne degrau para minha ascensão. Que meus sonhos estejam guardados em tuas mãos. Que nada e nem ninguém consiga abortar os planos que o Senhor escreveu para mim. Que as palavras negativas lançadas contra minha missão espiritual sejam desfeitas. Que toda sentença proferida no mundo das trevas perca a legalidade. Que nenhuma maldição familiar encontre brecha. Que eu seja o divisor de águas na minha linhagem. Que a bênção comece em mim e se estenda por gerações. Senhor, desfaça todas as palavras lançadas por invejosos, manipuladores, enganadores e falsos amigos. Que o veneno dessas línguas não encontre lugar em minha alma. Que toda vibração negativa enviada à distância se perca no ar. Que toda corrente emocional que tenta me prender ao passado seja quebrada. Que eu não repita erros antigos. Que eu não ande em círculos. Que o novo de Deus chegue, que a libertação se concretize. Pai, prepara armaduras celestiais para mim, que eu não saia de casa despreparado espiritualmente, que as tentações não me derrubem, que os falsos convites não me seduzam, que os laços da vaidade não me dominem, que a soberba seja lançada fora, que a humildade cresça dentro de mim. Que eu não me glorie em nada além da tua presença. Que eu saiba reconhecer os perigos e correr para os teus braços sempre que necessário. Não permitas que a pressa me faça ignorar o espiritual. Que eu não ande pela força do braço. Que eu não confie em minha própria lógica. Que eu não me esqueça de ajoelhar antes de agir. Que eu não fale antes de ouvir tua voz. Que meus passos sejam conduzidos pelo Espírito. Que meu coração seja governado pelo céu. Que minha vida esteja tão entregue, que nenhuma decisão seja tomada sem tua aprovação. Eu declaro que, ao sair de casa hoje, estou protegido. Que nenhuma maldição me acompanha. Que nenhum espírito imundo me toca. Que nenhuma palavra maldita me domina. Que nenhuma sentença oculta se sustente. Que nenhuma flecha mental me atinja, que nenhum pacto oculto tenha efeito, que nenhuma obra de feitiçaria me aprisione, que nenhuma raiz de amargura se desenvolva, que nada me afaste do teu plano. Coloco em tuas mãos, Senhor, todos os contratos que assinei, promessas que fiz e alianças das quais participei. Se houver algo que tenha aberto brechas espirituais, eu renuncio agora. Que toda ligação contrária à tua vontade seja cortada. Que todo acordo com o engano seja desfeito. Que cada voto feito em ignorância seja apagado pelo sangue de Jesus. Restaura minha vida com tua verdade. Escreve uma nova história sobre mim, fundamentada na tua palavra. Repreende, ó Pai, toda energia negativa que tente me envolver ao longo deste dia. Que meu espírito esteja sensível ao teu mover. Que minha alma se recuse a caminhar em direção ao erro. Que meus olhos espirituais percebam os perigos ocultos. Que minha consciência se mantenha limpa diante de ti. Que minhas mãos não toquem o que é profano. Que meus pés não caminhem em direção à perdição. Que minha boca não declare derrota. Senhor, quebra toda a cadeia emocional que tenta me aprisionar.
Cicatriza feridas que ainda causam dor e servem de porta para o maligno atuar. Que traumas antigos não sejam morada de espíritos atormentadores. Que lembranças ruins não influenciem minhas decisões. Que eu seja curado por dentro para viver livre por fora. Que a paz reine onde antes havia guerra. Que a alegria volte onde houve tristeza. Que a plenitude me envolva como um rio. Revela, Senhor, pessoas que sorrirem por fora, mas amaldiçoam por dentro. Afasta de mim amizades tóxicas, relacionamentos manipuladores, alianças vazias. Que nenhuma aliança feita com falsidade encontre estabilidade. Que os que fingem se calem, que os que tramam desapareçam, que os que odeiam se confundam, que a tua justiça prevaleça sobre toda intenção oculta, que minha comunhão contigo me mantenha em segurança. Hoje eu me posiciono espiritualmente, não aceito mais viver como vítima. Assumo minha identidade espiritual em Cristo, sou herdeiro de promessas, filho do Deus Altíssimo, guardado por anjos. Que tudo o que é contrário a essa verdade seja desfeito agora. Que o inferno saiba que não terá domínio sobre minha casa. Que os demônios vejam a marca do sangue sobre minha porta. Que o mundo espiritual reconheça: eu pertenço ao céu. Me fortalece, Senhor, para resistir aos ataques que não cessam. Capacita-me a lutar sem cansar, a caminhar sem desanimar, a clamar sem parar. Que minha fé não seja abalada, que minha esperança se renove, que minha visão espiritual se expanda, que minha coragem cresça, que minha confiança esteja firmada em Ti, que meu coração não duvide, mesmo quando não entender, que eu siga em frente, mesmo quando não enxergar o caminho. Desarma, Senhor, as armadilhas escondidas nos lugares por onde andarei. Que todo embuste seja revelado, que os passos do inimigo sejam tropeços, que a rede lançada para mim apanhe quem a lançou, que a cova preparada se transforme em armadilha para o perverso, que a justiça divina atue com retidão, que cada armamento forjado contra mim se desintegre, que os ventos contrários percam a força, que as correntes se quebrem. E se porventura, Senhor, eu tiver sido alvo de palavras proferidas em momentos de raiva ou ressentimento, cancela agora, pelo poder da Tua misericórdia. Nenhuma palavra negativa lançada por terceiros tem mais efeito. Nenhuma frase carregada de ódio terá eco. Nenhuma maldição familiar permanecerá. Nenhuma sentença de escassez continuará. Nenhuma frase maldita persistirá. Só a Tua palavra viverá em mim. Só Tua verdade prevalecerá. Faz-me instrumento de libertação também, Senhor. Que minha oração alcance outros, que minha voz ecoe nos céus, que meu clamor mova montanhas espirituais, que minha fé liberte outros cativos, que minha postura inspire mudança, que o meu testemunho carregue Tua presença. Que cada palavra que eu declarar seja semente de libertação. Que a minha oração arranque raízes do mal. Que a unção flua através de mim. Declaro que onde houver maldição, haverá bênção. Onde havia escuridão, haverá luz. Onde havia medo, haverá coragem. Onde havia opressão, haverá liberdade. Onde havia guerra, haverá paz. Onde havia destruição, haverá restauração. Onde havia dor, haverá cura. Onde havia prisão, haverá livramento. Onde havia silêncio, haverá louvor. Onde havia trevas, haverá glória. Porque o Senhor está comigo. Porque o Senhor habita em mim.